Olá, meus queridos, olá, meus seguidores. Hoje, meus amigos, eu quero mostrar para vocês quando nós éramos crianças, onde a gente vinha buscar mangas. No tempo lá de dezembro, novembro, final de novembro, a gente saía escondido dos pais. Crianças aí de seus 7, 8 anos e viemos para cá buscar mangas. Na época, esses pés de mangas, logicamente eram mais jovens e sempre foram bons produtores de mangas. Hoje eu lembro com saudade das traquinagens que a gente fazia escondido dos pais e de vez em quando tomavam uns tabefes também por sair dos pais escondidos para vir aqui nessa propriedade que a gente fala que era a propriedade dos espanhóis, porque os proprietários desse local eram filhos e alguns até espanhóis. Nesse lugar que eu vou agora para vocês verem, que é aquela matinha, era onde a gente vinha caçar nossas pombinhas. Naquele tempo não tinha os recursos que a gente tem hoje, nessas borrachas que o pessoal usa aí para aplicar injeção. Nós tínhamos era câmera de ar de bicicleta. Fazíamos nossos estilingues. Às vezes a gente pegava uma borracha que nós chamávamos de borracha morta, uma borracha que não esticava. Eu não sei como é que vocês chamam ou chamavam essas borrachas aí na região de vocês, mas aqui nós falávamos borrachas mortas, não esticava, era horrível. Mas quando pegavam uma câmara de ar boa, davam uns estilingues caprichados mesmo. E a gente vinha pra cá pra caçar passarinho. Sabe como criança perfeita é, né? Sai, normalmente descalço, não tínhamos tênis. De sapato também não íamos andar, mesmo que tivéssemos, era descalços mesmo. Tínhamos uns pés que praticamente nem prego furava. E aqui onde estou indo aqui pela direita é uma granja de um japonês que eu conheci ele. Peguei um carinho muito especial por essa família. Nós viemos comprar ovos aqui. Eu não sei quanto a vocês, mas eu comi muitos ovos trincados porque eram mais baratos. Na época, lógico, não tinha essa beleza que tem essa granja hoje. Esses telhados brancos aí não existiam. Eram todos com telhas francesas, bem menor. A cidade não estava ali como está hoje. Distava desse lugar aqui uns 4 quilômetros vindo pelo asfalto, que a gente falava ia pelo asfalto, cortando aqui por dentro. Onde eu estava ali perto dos pés de mangas, ia dar em torno aí de 2,5 km, 3 km. E nós tínhamos essa incumbência dada pelos pais de vir buscar ovos aqui, ou na granja mais próxima que nós tínhamos lá próximo da cidade, que era a granja da família dos Caquiraras. Que com certeza e infelizmente hoje não são mais os donos, porque eu creio que nem os netos são mais proprietários daquele local. Essa pequena lagoa, eu não me lembro dela, sou sincero em dizer que não me lembro dela, mas eu me lembro que tinha um regato aqui onde a gente tomava banho. Era mais um banho, banho nada, a gente entrava na água lá, se molhava para aplacar um pouco o calor. E nessa direção que eu estou indo aqui, eu colhi muito amendoins. Tanto para chacoalhar, esperar secar e depois bater, quanto para vir trazer comida para aqueles que estavam trabalhando aqui. Normalmente a minha função era mais essa, trazer comida. Eu era muito pequeno e vinha trazer comida. Se não me foge a memória, os proprietários daqui, ou era a família do seu Esteves,
do lado direito aí dessas vacas, nessa grama mais clara, onde as vacas estão andando aí, do Simão, um japonês que nós conhecíamos desde pequenos, né? Ele tinha um costume de jogar no bicho e ele não podia encontrar uma pessoa assim que ele tinha jogado. Ele perguntava: "Que bicho deu hoje?" E aí a turma, já acostumada com ele, falava: "Deu aranha." "Não, aranha não deu, né? Não deu aranha." Encontrava com outro: "Que bicho deu hoje?" Aí o pessoal ficava zombando dele, né? Brincando com ele. Ele era muito gente fina. E agora, essa vila aí é nova, viu, pessoal? É vila nova, não é vila antiga, não. Uma vila que, se tiver muito, muito aí, uns... digo nova assim, uns 15 anos, creio eu. Já havia saído dessa cidade para me aventurar e fazer minha vida em outras localizações. Era tudo pasto e algumas plantações, como eu acabei de falar. Seguindo, eu vou levá-los agora a uma região onde eu colhi muita cebola. Ali plantava-se amendoins também, cebolas, me parece que alhos também foram plantados naquela região, e eu acho que bem no passado algodão. Então, passando sobre essas casas aqui, eu vou levá-los ali. Essa matinha sempre existiu. Meu Deus, que saudade! Aqui era onde a gente vinha armar as nossas arapucas. Às vezes vínhamos também, sabe fazer o quê, gente? Tentar pegar um preazinho. Quem é que conhece preá? Da família do coelho. Pra gente fazer um arrozinho e comer um preá. E lá para frente, olha que flores bonitas. Que amarelo lindo, viu? Lá para frente, onde hoje tem algumas chácaras, era a plantação de cebola. Eu me lembro que uma vez deu tanta cebola que acabou perdendo cebolas, porque não foi possível o dono vendê-las todas. Nesse local onde tem aqui várias chácaras, era o local onde eu vinha com o pessoal da minha vila, praticamente, os que trabalhavam na roça, para colher cebolas. Também plantava-se nesse local amendoins. Não tenho certeza, mas parece que até algodão aqui se plantava. Bom, faz muitos anos que eu não venho para essas bandas aqui, mas olha só, várias chácaras estão sendo montadas aqui. Com certeza vai ter que ter alguma saída para a cidade, porque para chegar aqui tem que dar uma volta muito grande, vir lá pelo asfalto, entrar por um outro caminho, porque por enquanto não tem como chegar até aqui vindo pelo lugar que o drone veio. Mas tá ficando bonito aqui, viu? Muito agradável mesmo, olha que lugar lindo. Só que, como eu gosto mais de morros, olha só, tem até um lago aqui já. Lugarzinho bom para pescar, hein? Mas como eu gosto mais de morros, montanhas aqui no Brasil dizem que não tem, né? Diz que a geografia fala que no Brasil não tem montanha, mas em todo caso eu vou dizer assim: eu gosto de morros e de montanhas. Então, aqui é perder de vista, tá vendo? Ó, perder de vista. Por isso que é um calorão brabo. Não é à toa que aqui em dezembro dá 40 graus, 41 graus. Facinho, facinho, facinho. Então eu gosto mais de morros, né? Lugares assim que possa ter uma visão bem à noite, principalmente, bem agradável, de lugares assim distantes, como lá em Minas Gerais. Muitas vezes eu e Madalena a gente aproveita e faz isso. O que eu tô falando é isso, ó. Estamos voltando aqui, né, com o drone, e precisa de uma estrada que saia lá na vila, tá vendo? E não tem. Ali embaixo passa uma água e não dá para atravessar carros. Eu acho que, olha lá, se trator passa aí embaixo, hein? Não tenho certeza. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas eu creio que
futuramente vai ter que ter uma saída por aqui. Onde hoje ainda é pasto, com certeza futuramente vai ter que ter uma ponte em algum lugar por aqui. E quando criança a gente vinha muitas vezes para cá tentar pegar uns peixinhos, né? Que criança é assim mesmo, vai para tudo quanto é lado e se diverte, chega em casa sujo, sempre no pique. Convidou, vamos que vamos. Era assim que a gente era. Muitos da minha época, Deus já levou, muitos mesmo. E eu tô aqui, nesse momento, gravando pra gente e ao mesmo tempo recordando, né? Outra piscina ali embaixo, ó. Recordando do tempo que eu era criança. Estou paradinho ali. Agora eu vou para lá, baixar o drone e mostrar para vocês.